meus amigos. César Augusto passando aqui no canal do nosso amigo para deixar uma dica de segurança. O conhecimento sobre armas é tão importante quanto o treinamento prático. Beleza, galera? Segurança sempre em primeiro lugar. Um abraço aí para todos. Boa tarde, meus amigos do YouTube. Tudo bem com vocês? Sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o Doutor Ayata e também o 06. Uma hora dessa vou explicar por que o 06, tá? Para colocar mais um vídeo aí no nosso canal, dessa vez abordando um tema extremamente controverso, isso a nível mundial, não há um consenso único sobre ele, e o assunto é o seguinte: é possível fazer a defesa residencial usando uma arma de ar comprimido? E eu quero dizer para vocês que eu vou responder essa pergunta, mas que antes eu vou passar aqui a noção de defesa residencial em aspectos táticos e em aspectos de planejamento. E ao fim eu vou explicar qual é, portanto, o meu entendimento, se é possível ou não é. Serei sincero, como tenho sido sincero ao longo de todos os anos desse canal, e transmitirei para vocês apenas o que eu sei com segurança e o que é o meu entendimento. Como eu disse, o tema é controverso. Para me auxiliar, eu vou pedir vocês que acompanhem comigo aqui uns slides que eu preparei, para que nós possamos, então, entrarmos no assunto não apenas com uma mera opinião, mas conhecendo, explorando o que é uma defesa residencial, o que ela demanda, para que ao cabo possamos decidir, pelo menos eu emitir a minha opinião. Então eu acho que é possível, eu acho que não é adequado, tá bom? Vamos aqui então para a tela do PC comigo. A defesa residencial com armas de ar comprimido. Vamos entender então o que é uma defesa ou defesa residencial. É um ato ou direito de empregar recursos letais e não letais em defesa da vida e do patrimônio pessoal ou familiar. Quando nós falamos de letal e não letal, é porque se pode usar, por exemplo, uma arma de fogo para fazer a defesa residencial, é um recurso letal. Pode-se usar, por exemplo, recursos não letais como sistemas de monitoramento e de segurança. Podem ser usados, por exemplo, cães de guarda. Tudo isso defende a nossa residência, entre muitas outras coisas. Mas a nossa dúvida aqui é se uma arma de ar comprimido também podemos fazer de forma efetiva a defesa da nossa residência. Vamos então colocar aqui diante de vocês uma coisa que a gente aprende em logística e planejamento de ataque e defesa. Se você nunca fez um curso, ou nunca esteve envolvido com militarismo ou segurança, por certo, você desconhece o que eu vou passar aqui. E o que eu vou passar aqui tem um toque pessoal do Dr. Ayata, mas normalmente atende às diretrizes das forças policiais e das forças de segurança. Vamos olhar aqui então qual é o perfil de um teatro de agressões e risco. Primeira figura do agressor. Vamos fazer uma breve análise aqui do perfil de um agressor. Primeiro, ele normalmente, em 99% dos casos, está armado. E o agressor nunca vai estar com uma arma de ar comprimido. Salvo raríssimas exceções que alguém usa um simulacro, a grande maioria vai estar armado e não é com uma arma de ar comprimido. O agressor vem sempre com a arma de fogo. Outra coisa que faz parte do perfil do agressor: ele vem determinado e focado. Ele sabe o que ele vai fazer e ele está determinado em fazer. Terceiro, está habituado com o estresse da situação. Salvo raríssimas exceções, a sua casa não é a primeira que ele vai entrar, nem o enfrentamento é o primeiro que ele vai fazer na vida.
Portanto, ele já tem hábito e malícia com o estresse que essa situação envolve. Ainda que diz respeito ao agressor, a quarta coisa a ser considerada é que normalmente ele é mentalmente perturbado ou está sob efeito de drogas. Mentalmente perturbado porque ele não entende a vida como ela é, tanto que ele optou pelo crime. Ele não entende família como ela é, ele não entende sociedade, valores. Então você vai estar lidando com um indivíduo mentalmente perturbado e que às vezes ainda pode estar sob efeito de drogas. Quinto detalhe, desprovido de valores humanos ou sociais. Para nós tem muito valor a família, o filho, um bem que você adquiriu, para ele não. Para ele tem valor satisfazer o que ele quer naquele momento. Valores é uma coisa que você não encontra na vida do agressor. Sexta coisa, ele é o elemento surpresa, não você. Raramente você vai ser, porque ele vai entrar fortuitamente na sua casa e ele já vai entrar pronto para ação, de arma na mão ou pronto para sacá-la, e vai ser uma surpresa para você. Sétima coisa, não vai hesitar em agir e usar a arma ou revidar uma agressão. Disso você pode estar certo, o cara não vai hesitar em usar a arma dele ou revidar uma agressão. E oitava coisa, para ele a vida não tem valor. E acima de tudo tem um sentimento de impunidade por causa do nosso sistema legal e a forma como ele encara essas pessoas. Então esses oito detalhes que eu elenquei aqui, normalmente estão presentes na vida de todos os agressores que atentam contra as casas, as residências e o patrimônio. Esse é o perfil do agressor. E o agredido, no caso nós, a vítima, qual é o nosso perfil? Primeiro, sem a posse tática da arma até o sinal de alerta. Você não fica dentro da sua casa para lá e para cá com a arma na mão, com a arma na cintura. Até que o seu alerta se acenda, normalmente a gente está sem ela. Ela está no cofre, ela está no lugar que ela fica guardada. Aí que você vai buscar. O agressor já tem na mão. Você só a terá na mão depois do sinal de alerta. Você já começa perdendo aí. Segundo, você é mentalmente estável e cheio de mecanismos de ponderações e freios sociais. Ele, vocês vão se lembrar lá, que ele é determinado, focado e perturbado. Nós não. Nós temos coisas que nos impedem de cometer loucuras. A gente pensa na família, não, eu vou perder minha liberdade, eu vou perder meu emprego, eu vou estragar minha vida por causa disso e daquilo. Esses freios mentais, esse equilíbrio que nós temos, ele não tem. Outra coisa que está no perfil da vítima, às vezes nunca enfrentou uma situação de estresse. Ele acha que é fácil, ele pensa que é simples, mas ele desconhece o que é realmente você ver sua residência sendo invadida por um indivíduo armado, sua vida sendo colocada em risco, o tanto que esse estresse muda o seu equilíbrio, o seu comportamento, a sua velocidade de raciocínio e o seu bom senso. Então, às vezes, a maioria dos que pensam em defender a residência nunca passaram por uma situação real de estresse. Quarta coisa que diz respeito a nós, às vítimas, se você não é do ramo de segurança, como eu falei lá no início, ou já foi de força policial, normalmente você não tem plano e não tem estratégias. Você vai improvisar tudo de última hora. Começou a notar que está sendo agredido, está sendo invadido, aí que você vai pensar no que você vai fazer. Você não tem um plano. As pessoas que planificam são pessoas que normalmente são afeitas à área de segurança. A maioria que eu conheço não é. Quinta coisa, nós valorizamos mais a vida do que o patrimônio. O marginal não valoriza mais o patrimônio do que a vida. Ele quer levar seu patrimônio. Se for preciso, você perde a sua vida para ele levar. O contrário de nós. Sexta coisa, a maioria de nós tem dificuldade de lidar com medo e se destabiliza na hora dele. Uma coisa é enquanto, como diz os mineiros, a onça não bebe água. Outra coisa é na hora que a coisa pega e bate cabeça, ele não consegue raciocinar. Sétima coisa, a maioria é psicologicamente despreparado. Não tem perfil psicológico para o estresse.
Eu acho o teste psicológico para porte de arma, para posse de arma, extremamente necessário. Acho o treinamento. Porque não entenda que tudo que você pensa agora, eu tenho como fazer, eu consigo fazer, na hora do vamos ver, você vai fazer de verdade, porque o seu psicológico é outro. Então já temos aí o perfil do agressor e o perfil da vítima, e você vê que são dois universos totalmente opostos, que vão se encontrar para ver quem tem a boca maior para engolir o outro, como diz o ditado dos antigos. Em outras palavras, é um animal versus um ser humano. No nosso teatro de agressões, nós já temos então o perfil dos figurantes. Agora vamos entender aqui o que é os mecanismos, recursos e meios de defesa e o que são as mesmas coisas em relação à agressão. Para vocês verem que se não houver planejamento, todo revide é extremamente perigoso e quase sempre fatal. Vou dizer uma coisa que às vezes vocês não vão concordar, mas quando fala assim, evita de reagir, não reage, entrega. As forças de segurança estão falando isso, não estão falando o que quer que você perca, nem porque é do lado do bandido, é porque sabe que no teatro de agressões a coisa é muito diferente do que o indivíduo na sua simplicidade imagina. Então vamos aqui então, defesa residencial com armas de ar, agressão versus defesa. Nós vamos entender aqui um princípio básico que é levado em consideração por todas as forças policiais, que é a proporcionalidade de forças e de condições. Eu vou te falar de uma forma simples. É a mesma coisa que tem 10 pessoas ali querendo te bater, você vai encarar os 10, você sozinho? É desproporcional. O cara vem para cima de você com uma peixeira desse tamanho, você vai ficar parado na frente dele, é desproporcional, você está desarmado. Só que a proporcionalidade tática e técnica, a logística dela vai muito além e nos ensina a como agir no teatro de ações. Vamos dar uma olhadinha aqui então alguns detalhes da proporcionalidade. Primeira coisa, proporcionalidade numérica. Quando você começa a mexer com números, demanda um planejamento. No caso da proporcionalidade numérica, demanda que você leve em consideração o número de opositores. Se o cara está entrando na sua casa sozinho, se eles são dois, se eles são três, se tem um lá fora esperando, se tem dois lá fora esperando para fuga. Por quê? Porque às vezes você só tem a munição do pente daquela pistola, do tambor daquele revólver, e o cara você não sabe quantas armas ele tem, ou se é mais de um, porque o combate pode durar. Às vezes você está achando que você vai dar um tiro e resolver o problema, às vezes não vai virar uma troca de tiro. Que capacidade você tem de defesa e de agressão, de se manter caso o combate se delongue, caso ele tome outras proporções. Proporcionalidade equiparativa. Normalmente, nenhuma força policial age sem superioridade no enfrentamento. A força policial prima por ter um armamento superior ou pelo menos igual. Se ela não tem um armamento igual ou superior, ela não se aproxima muito, porque ela sabe que ela está em desvantagem em relação, equiparativa em relação ao armamento. Outra coisa, quantidade de munição, já falamos, vantagem na posição, porque uma coisa é você estar abrigado e barricado, outra coisa é você estar totalmente exposto e às vezes quem está protegido é o seu oponente. Planejada. Você precisa de planejar, por exemplo, barricamento e proteção para você e para sua família. Rota de fuga para você e para sua família, mecanismo de fuga. Momento e local de início. Porque se você se precipitar e der o pulão errado nele, ele vai ganhar vantagem sobre você. E outra coisa, um plano B. Caso você seja ferido em combate, você tem um plano B de como tratar um sangramento, você tem sempre no seu kit de remédio um medicamento para dor, você tem um antiespasmódico, você tem coisas para que você tenha um plano B caso você seja ferido em combate ali na sua casa. E a rendição tática. Se não der certo, você já pensou como que você faz para se render sem o cara
te matar, ou como que você ganha tempo com ele na rendição. Isso é proporcionalidade, planejamento. Teor múltiplo de disposição. Você é mais razão ou é mais emoção? Isso a gente chama de disposição para o combate. Há indivíduos que eles são só razão. Eles querem te atacar e você pode dar nele uma pedrada, dar nele um soco, dar uma pancada, ele não vai andar para trás, ele vai continuar indo para cima de você. E tem um outro que é emoção. Na hora que o medo bate, ele já começa a tremer as pernas e começa a andar para trás, começa a falar mais baixo e começa a recuar. Isso nós chamamos de disposição para o combate. E determinação. Quanto você está determinado a entrar num combate que você só sabe como começa e não sabe como termina? Por que que eu disse tudo isso? Porque agora, às vezes, você tem noção de uma coisa que você nunca pensou. Que uma defesa residencial não é só um adentramento na sua residência. Que existe todo um perfil do agressor e de toda uma sequência de coisas que invariavelmente vão se dar durante as ações. Tanto para você quanto para ele. E uma delas que eu não coloquei aqui e quero colocar é a morte que pode acontecer. Então, uma vez que você sabe dessas coisas, agora eu vou responder aqui junto com você se uma arma de ar comprimido pode fazer uma defesa residencial. Do lado de cá, vamos aqui para a tela, temos a arma de fogo que está na mão do bandido. Ele tem a arma de fogo, você uma de ar comprimido. Aí vocês vão lembrar agora dos princípios de proporcionalidade. Vamos falar aqui, por exemplo, da arma de fogo. Todo disparo de uma arma de fogo pode ser fatal. E a arma de ar comprimido? Só é fatal de forma pontual e com potência. Se você não acertar aqui, se você não acertar numa cavidade qualquer que dê acesso ao coração, raramente ela vai ser fatal, ela vai lesionar, mas o indivíduo vai se manter em combate. Adiante. Arma de fogo transmite confiança, vantagem psicológica. Porque o cara sabe, não, se eu der nele um tiro, se eu acertar, ele está no chão. A de ar comprimido, muitas vezes, é um blefe. E os atiradores entendem que com a arma de ar comprimido vão abalar o psicológico do bandido. Ele vai ver e vai ficar psicologicamente abalado, ou eu vou atirar e vai dar um estampido alto, eu vou abalar ele psicologicamente. Como todo blefe, pode funcionar e pode não funcionar. Arma de fogo oferta disparos rápidos e consecutivos. Pá, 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 pá. Se for de pente, tirou de novo. Arma de ar comprimido exige manobra complicada entre os disparos. Se for uma PCP, disparou, manobra, arma de fogo não tem isso. Se for uma basculante, então, disparou, manobra, municiar, voltar a fazer visada. Adiante. Arma de fogo oferta manobras rápidas quando em deslocamento e confinamento. Você tem que entender que se você está defendendo a sua casa, você está trabalhando num ambiente confinado. Os cômodos fazem curvas, a garagem, a escada. Então é combate em ambiente confinado. O cara está com a arma de fogo, ele só faz assim e sai andando com facilidade. E você com a carabina de pressão? Se você não pôr na posição certa, você não passa nem na porta. Arma de fogo pode transfixar certas proteções. Conforme o lugar, você está atrás do carro. Um projétil, conforme o projétil, ele atravessa a lataria e te pega do lado de lá. Aí eu estou atrás de uma porta, escondido atrás da porta do quarto. Conforme a arma de fogo, ela vai atravessar a porta e vai atingir do outro lado. E é de ar comprimido. É inútil quando a pessoa tem um mínimo de proteção, de barricamento. Escondeu atrás de uma porta, você vai atirar, o chuminho vai ficar na porta e não chega nele. E ele lá podendo pensar e fazer, o que ele vai fazer com você? Agir. Arma de fogo tem alcance efetivo, potencial, de mais ou menos até 80 metros, o simples 22.
Até 80 metros, o projétil pode te pegar, te trazendo um dano tremendo, inclusive a morte. A arma de ar comprimido a 25 metros já está comprometida na melhor das hipóteses. Não estão dizendo que não possa ser efetiva, mas já está bem comprometida. Arma de fogo o tempo todo intimida e opera. O tempo todo que o cara, você vê o cara que está com a arma de fogo, você está intimidado, acuado, e ela está sempre pronta para operar. E a arma de ar comprimido, uma vez que ela é descoberta, ela se torna desfavorável em mecanismo de vingança. Então, esses detalhes, vou encerrar aqui dizendo isso, me fazem entender. Não que uma arma de ar comprimido não possa ser usada numa defesa residencial, mas é altamente imprudente usá-la. Imprudente. Lembre-se de tudo que eu disse até aqui e você verá que é imprudência. Se não se tem nada, melhor o pouco que se tem. Mas se você tiver outros recursos, usar arma de ar comprimido deve ser o último, porque você corre o risco de não conseguir ter sucesso. Eu vou apresentar para vocês aqui parecer de especialistas e casos reais que vocês podem pesquisar na internet. Está aí, ó. Há uma enquete no site Cora, cujo endereço está na frente aí, onde no Reino Unido, na Alemanha, nos Estados Unidos, todos os especialistas entendem que não é adequado se defender ou defender a residência com arma de ar comprimido. Um site muito renomado chamado Ergun Academy também versa a mesma coisa, que não é prudente, que não é adequado, que o objetivo de uma arma de ar comprimido não é esse. O site pelletgun1.com fala também que não é prudente, embora se você quer, você quer se defender, te apresenta algumas pistolas que pode te oferecerem condições, das quais eu discordo. O site Ergun Nation também dá conta de que, segundo os pareceres técnicos, não é adequado. O Fórum Survival também dá conta da mesma coisa, não é adequado. O site Ergun House, cujo endereço está aí, dá conta da mesma coisa, não é adequado para esse uso. O site Bigfoot Gun Belts também dá conta de que não é adequado usar arma de ar comprimido para defesa residencial. No The New York Times, no endereço que aí está, vocês vão achar uma reportagem muito interessante que fala de um indivíduo lá no Brooklyn que pegou uma arma PCP de alta potência e foi bancar o sniper atirando em pessoas na rua, tentando matar pessoas na rua. Ele acertou, durante o tempo que ele ficou furtivo lá, cerca de 200 e poucas pessoas. E mirando só em local fatal. Está nessa reportagem do The New York Times, cujo endereço está aí. E ele só conseguiu matar uma velhinha porque ele acertou numa válvula que ela tinha no coração. Então você imagina bem, o cara com a arma PCP, de potência alta, de precisão alta, com chumbo bom, e na posição tranquila de sniper, escondido, disparando só em local letal, em 200 e poucos tiros, fez uma vítima. Imagina se você consegue rápido dentro da sua casa. E por fim, o site ResistGate, ele é o único que eu achei que diz que você deve defender, que você vai ter sucesso. Eu, particularmente, vou encerrar dizendo a minha opinião. Não acredito que seja a melhor opção. Não estou dizendo que não sirva para isso, mas é extremamente inadequado e inconsequente fazer esse tipo de uso. Me desculpe se te frustrei emitindo a minha opinião, mas o meu intento é apenas ajudar. Você pensa diferente, te respeito, torço pelo seu sucesso, e se você não pensa assim, apenas respeite o conteúdo como algo que visa enriquecer o tiro com as armas de ar comprimido, ok? Se gostou, dá um joinha, doutora Ayata agradece. Se puder, deixa um comentário. Vou tentar ler os comentários
desse vídeo. Normalmente eu não tenho muito tempo para ler, não, mas desse eu vou tentar ler. Deixa seu comentário aí, independente do que for, ok? Muito obrigado, um abraço.